Então, a gente aqui só fez a soma mesmo só da prestação de serviços médicos. Não colocamos enfermeiros, não colocamos outras pessoas que fazem prestação de serviços a terceiros, só mesmo prestação de serviços médicos. Ok. Então, despesas por departamento no ano de 2021. Então, tivemos no ano de 2021 as despesas no total de 66 milhões. Né? O executivo municipal, 732 mil no ano de 2021. Departamento jurídico, 726 mil. Departamento administrativo, 8 milhões. Departamento pessoal, 152 mil. Finanças, 1 milhão. Departamento de educação, 13 milhões. Departamento de saúde, 21 milhões. O de obras e serviços, 13 milhões. Tributação e dívida ativa, 334 mil.